você acha de tomar um pouco de ar fresco? O Tommy tá com vocês? Não. Relaxa. E aí, o que fazia lá? Era horrível. Não dava pra dormir porque todo mundo gritava a noite toda. Nunca mais quero voltar pra lá. Tá vendo aquilo? Tô. De onde será que vem essa fumaça?